alegrar, toda a cidade a cantar. Alô? Eu mesmo. Ei, moço! Você já tá sabendo que a gente chegou? Então vende! Vende tudo! Não, menino, eu tô sem trocado agora. Bom dia, senhora! A senhora pode... É claro, querida, eu mando meu motorista buscar, tá? Ai, até licencia, menino! Hein? Por que as pessoas estão daquele jeito, agitadas, nervosas? Na vida, até na vida! O trabalho, o estresse, deixam as pessoas assim! A mão de Dena aqui é verdadeira e grande. E Dena aqui quer ser companheira de guerreiro em sua caminhada por essas terras carajás. Aí a garota pensou que Dena só porque ele era velho. Mas Dena aqui, irmã de Averu, não tava nem aí pra isso. Lá, isso é verdade. Minha missão está terminada. É hora de voltar para o lugar de onde eu vim. Você vem comigo? Onde? Para onde a gente for, é só levar o amor. A prova natural de que o bem ganhou. E agora, senhoras e senhores, o Macaco Pré irá fazer jus ao seu nome. Macaco Pré.